Olha aí, mais um lote de novilha, primeira cria, entre 20 e 25 quilos, contabilizando em duas tiradas aqui na fazenda Zé de Danda. Vai acompanhar aqui, uma por uma aqui passando, ó. Você vai focando nelas, vão passando aqui, marcando aqui, ó. Um lote especial, com muita qualidade, gira um pouquinho, ó. Girando aqui, você vai vendo aqui a movimentação de todas. Iniciando mais um vídeo, mais uma pegada para o nosso canal no YouTube. Olha a qualidade dessa aqui, ó. Acompanha aqui o ubi dela, né? Que é a parte importante para quem gosta de gado leiteiro, ó. Vamos seguir essa aqui mais uma vez um pouco. Tá aqui, ó. Lote especial. Ele segue passando por aqui. Olha essa outra aqui, olha a qualidade dessa aqui, ó. Jovem. Um lote especial, jovem. 20, 25 quilos em duas tiradas, contabilizando. Mais outra aqui, ó. Ó. Olha essa aqui, coisa linda aqui, ó. E aí já vem mais duas. Com muita qualidade, muito peso aqui para você que acompanha. Ó. Aí. E aí segue aqui a pegada. E aí vem os tourinhos. E aí já vem as duas últimas nessa manhã. Vamos fazer uma pegada aqui no meio delas aqui, ó. Você vendo aqui a qualidade do produto aqui das novilhas de primeira cria para venda aqui na Fazenda Zé Danda nessa manhã. Olha aqui, ó. Olha aqui, ó. Outra aqui, ó. Mais um aqui com muita qualidade. Fechar aqui em volta delas aqui, ó. É um lote especial para venda. Ó, vamos passar mais uma vez para você não ter dúvida desse rebanho especial aqui, ó. Ó, vem mais uma jovem. Elas vão pro leite da manhã. Olha a qualidade dessa aqui, ó. Olha essa outra. Olha aí, ó. Ubi cheio de leite. Mais um aqui. E aí segue passando. Mais uma novilha. E aí vem mais uma. E aí vem 20 a 25 quilos. Ela se destaca com muito leite aqui na fazenda. Aí já vem as cinco últimas desse lote. Inclusive vem um tourinho no meio. Olha ele aí. Aí vem as três últimas desse lote especial. Aqui. Vamos acompanhar essa aqui agora, ó. Tá aqui. Um lote com muita qualidade aqui na fazenda para venda. Telefone para contato na tela do vídeo para você ligar. Ó, para não ter dúvida, elas vêm para cá mais uma vez para você só analisar aqui, ó. Uma por uma. Ó. Tá aqui, ó. É a Fazenda Zé de Danda, vendendo gado leiteiro permanente para você. Olha aqui, ó. Bora girando aqui em volta, ó. Então, olha essa aqui, ó. Bora acompanhar essa. Mais outra. Olha a pretinha.
ela segue girando aqui, você vai acompanhando. E o contato telefone na tela do vídeo, para você ligar e adquirir um lote com muita qualidade. Olha o leitinho caindo aqui, ó. Gente, tá aí, ó. Lote especial nesse momento, daqui a pouquinho. O Jocel vai falar um pouquinho sobre esse rebanho. Tá disponível aqui à venda na fazenda. Jocel, mais um lote aqui com muita qualidade. É aquela fazenda que quer renovar o plantel, né? Quer comprar uma novilha jovem, com futuro muito grande pela frente. Porque de cara já estão de 20 a 25 quilos. É, isso aí é um gado que a maioria de quem está começando ou quem quer mudar o seu plantel, né? Que você falou. Já tem vaca de 6 crias, 7 crias, 8 crias, aí quer mudar. Aí pega uma novilhada dessa jovem com muita genética. Tem delas aí, primeira cria, chegando a 25, 26 litros de leite, é muito leite. As que dão dando menos aí é 20 litros no dia. Aí quer dizer, já é um gado que quando parir a segunda cria, terceira, é vaca subindo de 35 aí. Vendeu aqui, chegou na região que ela vai só manter a pegada que está sendo feita, da maneira que o novo proprietário está lá, porque cada região tem seu destaque, né? Aqui tem um jeito de você fazer o concentrado, lá se mudar também é pouca coisa, né? É só manter, né? É, como elas são uma novilha jovem, elas se adaptam até melhor, mais rápido também. E você fazendo o seu manejozinho da ração concentrada de manhã e à tarde, que nem essas aí estão paridinhas, tira leite duas vezes. Tem cliente que liga para mim, diz, eu quero uma novilha para tirar a primeira, tirar só uma vez só, para ficar na sua chácara, sua fazenda. Eu aconselho levar aquelas que estão lá em cima em dia de parir, bem amojadinha, ou se não recém-parida, que a gente está no manejo ali, que elas não estão na alimentação. Porque aí elas já vão se adaptar a tirar leite uma vez só. Muito bem. Quem quiser ligar para agendar uma visita e convidar o pessoal também, pessoas que compram, que têm aqui o direito de vir, acompanhar o leite da manhã, acompanhar o leite da tarde. Cachoeirinha dispõe de lugar para ficar, não tem aperreio. Feito cliente que a semana passada vieram num dia, só foram embora no outro, acompanharam o manejo, levaram suas novilhas e estão felizes, né? É, o pessoal que pode vir é muito bom pra gente, né? Porque ele vai ver o leite da manhã, o leite da tarde, vai ver o manejo da gente, qual é a ração que a gente coloca, como é que a gente coloca, que é simples demais, é normal, bota no coxo lá à vontade. Elas comem lá e não é nada demais pra quem cria, que acha que é uma coisa diferente, não é. Aqui o gado da gente come uma comida normal. Muito bem, gente, fala mais uma vez, Feito Jossa sempre fala. Quer mandar mensagem, vai passar um zap, mas se quiser falar, liga direto, né? É, só é ligar, porque tem vezes que chega muita mensagem e a gente não consegue responder. O cliente tem vezes que fica meio chateado, é que eles não estão dando atenção a gente, é porque a gente faz outras coisas. Mas se você quiser não, ligue, eu atendo, eu, o pai, nós atendo e respondo o cliente. Fala preço, que nem a gente não fala preço no vídeo, porque muda muito aqui no vídeo, da quantidade de leite. Aí muda muito, pra gente dizer assim, esse lote aqui é X, aí o cliente pensa que é todas aquele preço. E não é, tem umas que é mais barato, tem outras que é mais, pode ser mais o valor. Muito bem. Telefone na tela do vídeo, mas o zap é o DDD 819-8172-1590. Gente, vem comprar direto na fazenda aqui do Zé de Danda. Bom, a gente agradece aí mais um vídeo, mais uma pegada aí para o Rei do Amendoim, direto da fazenda Zé de Danda, um lote especial de 20 a 25 quilos, isso aqui em duas tiradas. Um abraço aí para todos e a gente segue em frente.